Cuidado aí, cuidado. A gente sente o quê? Com medo de morar aqui dentro, pô. Isso aqui é um... Nós estamos no passeio no Afeganistão, numa guerra, no Iraque. Mas eles querem guerra? Vá pro Iraque, pô. Se a BOP quer guerra, manda isso pro Iraque, pô. Os feridos policiais não estão socorrendo, não socorrem. E o que teve que trazer num carrinho de bebida, depois parar um carro de um morador para poder levar até o hospital. O argumento é que eles são bandidos, né? Então não merecem o socorro necessário. Né? É a condição de não humano. Né? Lamentamos o ocorrido e, obviamente, né, até hoje o Rio de Janeiro tem área de exclusão, onde a Polícia Militar não pode agir, por decisão do Supremo Tribunal Federal. E a bandidagem cresce nessa área. E a Polícia Militar fica com dificuldade para combater esses marginais. É algo parecido quando a gente via filme de cowboy no passado, quando alguém cometia um crime nos Estados Unidos, né? E ele fugia,